Aí, galera do peixe, muito bom dia aí para todos, né? E difícil, né? A situação complicada do nosso peixe. Dois jogos aí prejudicados, né? Pela arbitragem, né? E é difícil até de falar alguma coisa, né? Ontem realmente acabei de ouvir agora o áudio do VAR, né? E é um absurdo, um absurdo. Ou é incompetência ou é má fé. É uma das duas. É uma das duas coisas, né? Santos prejudicado, um time que não tem comando, né? Não tem comando. Eu sei que alguma coisa precisa ser feita urgentemente. Me preocupa muito esse final de campeonato, mas me preocupa ainda mais o futuro do clube para o ano que vem, né? O Campeonato Paulista já vai ser um campeonato difícil, são 12 jogos na fase inicial, né? O Santos, se não abrir o olho, não tiver uma mudança radical, a gente vai sofrer novamente com risco de rebaixamento. Até porque alguns times do interior estão bem estruturados, diria que até melhor do que o Santos. Tem planejamento, tem estrutura, tem previsibilidade, né? Coisa que nós não temos, temos muita inconstância. Difícil trazer um executivo de futebol e um técnico num time que está em franca decadência. A verdade é essa, infelizmente, né? Então nós estamos sem comando e dá nisso, né? O Santos é roubado de uma maneira clara. É, e nós não temos aí nenhuma presença de um dirigente forte ali para evitar que isso aconteça, porque mandar a cartinha depois e o árbitro ser afastado, isso aí para nós não resolve, a verdade é essa, não resolve. Por quê? Porque os 3 pontos já foram para a caçapa, né? Dois jogos, dois prejuízos aí na arbitragem, e o Santos agora, meus amigos, se ganhar aí a vaga na Sul-Americana já será muito. Imagine só o desastre que seria terminar naquela zona morta lá dos times que nem caem e também nem acessam aí a Sul-Americana. Situação muito difícil, acho que precisa ser feito alguma coisa. Amanhã à noite, gostaria de convidá-los aí, né? Hoje tem live também, lógico, 21h30 com o Laio e equipe, mas amanhã a gente tem um convidado especial, o Wagner, né? Conselheiro do Santos, saiu agora, né, do conselho, pediu para sair, e ele vai trazer muita informação sobre os bastidores do Santos, né? Sobre o novo estatuto que vai ser votado agora em novembro, também sobre a questão da SAF, enfim, você não pode perder. Meu amigo e minha amiga, aqui no Laio Santos TV, você tem informação pura, do torcedor para torcedor, né? Os comentários lá da TV aberta, né? Você viu ontem aí, pessoas que não conhecem a realidade do peixe, são pessoas que não passam o dia a dia do clube e não têm aqui a especialidade, né? O especialista aqui que nós temos aqui, pessoas que conhecem, convivem com o Santos de segunda a segunda, aqui, de segunda a domingo, né? Então, meus amigos, vamos prestigiar aqui o canal. Ontem uma grande audiência na transmissão. Queríamos agradecer, pedir para que você continue dando esse like, né? Para nós é muito importante. A equipe está crescendo. Você viu ontem a estreia do Vinícius Figo, garotão, gente boa, manda bem demais. Tudo isso para trazer a melhor transmissão, as informações aí para vocês, né? Hoje estamos aqui na rua com todos os efeitos aqui do ao vivo, né? Faz parte. Mas, meus amigos, é o seguinte: próximo jogo aí contra o Atlético Goianiense. Vamos ter aí alguns dias para trabalhar esse time, resgatar a moral, porque agora, meus amigos, 4 jogos aí para acabar o ano, essa é a realidade, né? Para depois ver o que vai acontecer. E um detalhe, né? Não teremos o Pitbull Fernandes, que vocês viram ontem, né? Faz toda a diferença ali no meio de campo. É, talvez tenhamos aí o retorno do Lucas Braga, né? E temos que armar um time aí competitivo, porque olha, jogar lá em Goiânia, lá, contra o Atlético Goianiense, brigando para sair do rebolo do rebaixamento, estádio lotado e acanhado, não vai ser brincadeira não, não vai ser brincadeira não. Então nós temos ainda 2 jogos fora, né? Goianiense e também o Botafogo, e o último jogo final contra o Fortaleza, né? Então veja bem, o Fortaleza é um time bem arrumado, bem planejado, e detalhe, né? Ontem falamos ontem nas lives, né? Tem a folha de pagamento de 4 milhões e 200 mil reais por mês, e é simplesmente a metade da folha do Santos. Então a questão nossa não é só questão, ah, não tem dinheiro. Não, é questão de competência técnica, né? Porque nós temos aí, estamos pagando 8, 9 milhões de folha para ter esse futebol medíocre. A verdade é essa, é medíocre, né? Os jogadores do Santos, eles atuam sempre no limite de um erro que pode acontecer, né? Vocês viram a bola do Maddson ontem? Já era para ter saído o gol do Flamengo, aquela bola que ele tentou recuar de peito, né? Quer dizer, os jogadores do Santos a qualquer momento podem entregar a paçoca, como a gente diz aí. Tá certo, meus amigos? Vamos continuar acreditando, Santos como e onde estiver, mas nós precisamos nos manifestar mais. A torcida precisa pressionar, precisamos entender
quais são as possibilidades ali da gente influenciar mais essa administração. Fazer alguma coisa enquanto é tempo. Hoje nós nos orgulhamos aí de nunca ter caído, né? Mas parece que o Santos está escrevendo uma cartilha, um manual de como ser rebaixado. E ainda há tempo, mas alguma coisa tem que ser feita. Grande abraço, hoje à noite o Laio comanda a live. E amanhã também, às 13 horas, eu estarei lá com o Vermec Ferro. Enfim, nós continuamos aqui, especializados no peixe, para levar para você a melhor informação do alvinegro da Vila Belmiro. Tá bom? Ótimo dia, se for possível, né? Que nós estamos aí com uma enxaqueca aqui que eu vou te contar. Vamos lá, vamos que vamos. Aqui é peixe. Grande abraço a todos.